Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Estou novamente com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Pessoal, uma armadilha desenvolvida especialmente para o canal, especialmente para vocês, seguidores. Observe aqui o formato dela. Desenvolvi ela ontem, preparei ela hoje para gravar e vou já editar e postar para vocês verem, viu pessoal? Muito boa mesmo, uma armadilha top, top mesmo de linha. Aqui eu utilizei uma forquilha, ó. Um gatilho, aqui mais uma forquilha com um galho, pessoal, comprido. E coloquei vários gravetos para proteger o alimento, ó, botei o alimento por trás. E aqui eu travei, ó, quando a caça vier, ela vai mexer, empurrar ou pisar, soltando aqui, ó. Você vai deixar bem na pontinha mesmo, ó, pessoal. Quanto mais na pontinha, mais sensível a armadilha fica. Você vai poder fazer um laço bem mais largo. Eu estou fazendo um laço bem pequeno, porque é uma mera demonstração para vocês, tá bom, pessoal? Como alimento para atrair a caça, eu estou utilizando milho, arroz com palha e arroz mesmo sem palha, viu pessoal? E o milho mesmo debulhado. Essa armadilha pode ser usada tanto para pássaro, como para animais como javali, paca, cutia, cateto e pássaro como nambu, juriti, perdiz, jacu, esse tipo de caça, tá bom pessoal? Até para rolinha também pega. Então você vai utilizar para pássaro, você vai utilizar uma linha de aquela linha de pedreiro ou linha de nylon ou linha de multifilamento para pássaro, viu pessoal? Para animal você vai usar um cabo de aço. Eu estou usando uma corda aqui porque é uma demonstração e para ficar bem visível para vocês, uma corda vermelha. E proteger, pessoal, você vai camuflar e vai montar com luva, viu pessoal? Você vai usar luva para não deixar o cheiro nas peças ou no alimento, para não afugentar a caça. Ou você esmaga a folha verde para tirar o odor das nossas mãos, tá bom pessoal? E você será bem sucedido na sua caça. É muito importante também, pessoal, que você faça esse cercado, ó. Sempre eu falo para vocês. Tem algumas perguntas que só é a linha no chão. Não é, pessoal. Sempre eu falo. É varinha, você tira na natureza. De 40, 50, 60 centímetros. Você vai enfiando, ó, uma do lado da outra. Aí você cerca a armadilha. A armadilha vai estar protegida. Então a caça vai andar em volta, atraída pelo alimento. Encontrando só essa entrada. Quando chegar lá, vai focinhar, meter o focinho ou pisar e desarme, você terá uma caça para se alimentar, tá bom pessoal? Mas só faça isso em caso de sobrevivência, porque a caça predatória de animal silvestre no Brasil é crime, salvo em caso de sobrevivência, tá bom pessoal? Como eu já mostrei para vocês toda a estrutura, agora vamos fazer o desarme, que é o melhor. Vamos lá pessoal, mostrar para vocês. Vamos lá pessoal, a caça vem aqui, ó, vem andando, ó. Quando chegar ela vai mexer, quando ela mexer, ó, aí ó pessoal, aqui você já teria uma caça, ó. Quanto mais ela se debater, mais pega ela vai ficar. Então uma armadilha que está aprovado, pessoal. Espero que vocês usem com consciência, tá bom? Vamos lá de novo, pessoal. Vamos fazer mais um desarme. Eu sempre gosto de fazer dois desarmes. Fica melhor, pessoal. Aí não resta dúvida. Olha aí, pessoal. Você vai pegar aqui o torno. Tá aqui o milho, ó. Ó o formato, ó. Vai encaixando, ó, pessoal. Deixa bem sensível mesmo, pessoal. Vai desarmar com facilidade, ó. Aí você pode estar segurando aqui enquanto você bota as peças, ó. Vai colocando as pecinhas. Não precisa pressa, pessoal. Vocês vão estar caçando na mata, então você vai ter muito tempo. Porque acontece de você querer armar muito rápido e correr o risco de desarmar batendo no seu olho. Aí vai causar um acidente, então vai com calma. Ó, você tem certeza que armou, ó. Você vai deixando aqui o gatilho bem na pontinha mesmo, ó. Deixa bem na pontinha mesmo, pessoal. Sensível. Você vai ter mais sucesso. Aí, ó. Firmou, pessoal. Agora você vai jogar a corda.
Você vai fazer um laço bem largo, pessoal. Não faça um laço pequeno não, que a caça tem que estar com a pata dentro. Aí eu estou fazendo um pequeno assim, como eu estou dizendo para você, porque é só uma demonstração. Não há necessidade de eu fazer um laço tão grande, ó. Armou. Agora vamos fazer o segundo exame, pessoal. A caça chegou, ó. Vai pisar, ó. Pisou. Já era, pessoal. Então, uma armadilha muito boa para ser usada em caso de sobrevivência. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Não se esquece de se inscrever, dá aquele like para o YouTube entender que o canal tem relevância. E até a próxima.